14 anos, sempre foi back vocal. Tá ligado a Viúva Negra, que sempre teve uma participação, né? Esse ano vai ter um filme da Viúva Negra. Meu sonho sempre foi que Juliana fosse apresentada, não como uma sombra do Marco Trevis, uma sombra da nossa banda, mas como Juliana. Ela tem muito pra mostrar. Então eu conheço a música que ninguém ouviu ainda.
artistas do candeeiro, não apenas o seu preferido. Eu sei que você tem preferências, é normal isso. Eu também tenho. Desculpa, John, mas é a icônica. Eu também tenho. Todo mundo tem preferências. Mas a gente está aprendendo a ser um coletivo que respeita a arte de todos. E a gente está assim, um cantando a música do outro para terminar essa mensagem. Aqui não é um ajuntado de artistas singulares. Isso aqui é um coletivo. É todo mundo. Então siga todos nós. Leve cada um por vez para sua igreja. Faça conferências com dois deles, com três, com quatro uma vez, com um só. Não importa. Mas eu quero encerrar com uma das músicas mais especiais que nós temos do coletivo Candeeiro, do nosso grande autor, compositor, Felipe da Guia.
e um povo.